Se você está procurando uma iluminação boa, né, e barata para gravar os seus vídeos de conteúdo com mais qualidade, fica aí que eu vou te falar um kit ideal para gravar vídeos com muito mais qualidade. Vamos nessa! Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Bruno Kotaka e nesse canal eu trago diversas dicas para você produzir os seus próprios vídeos de conteúdo com muito mais qualidade. Não importa se você grava com câmeras profissionais ou até mesmo com o seu celular. Então já vai deixando aquele like, se ainda não se inscreveu, clica aí e se inscreva e vamos para o conteúdo. Um dos fatores mais importantes na qualidade da imagem, na produção de vídeo, né, nos vídeos de conteúdo, com certeza é a iluminação. A iluminação vai fazer total diferença na qualidade dos seus vídeos. Então a gente tem que dar uma atenção muito especial na iluminação que a gente vai usar para assim ter muito mais qualidade na imagem, tá ok? Então hoje eu vou te falar um kit básico, um kit barato e um kit ideal para você gravar os seus vídeos de conteúdo e assim ter muito mais qualidade de imagem nos seus vídeos. Lembrando que existem diversos tipos de equipamento, diversos tipos de luz, né? Fontes de luz aí para você colocar nos seus vídeos, utilizar, né, nos seus vídeos. Tem também a iluminação natural, né, que você pode ficar ali de frente para uma janela, né, gravando seus conteúdos. E tem uma luz muito boa, né? Luz natural, é luz do sol e a melhor luz que existe ali para dar uma qualidade de imagem, né? Não tem outra melhor, mas tem casos que a gente não consegue gravar com a luz do dia, né? Não consegue aproveitar essa luz, ou o dia tá chuvoso, daí tá muito nublado, né? Então não tem uma luz boa. Então a gente tem que fazer o quê? Partir para alternativas artificiais de iluminação, né? Ou seja, lâmpadas, né? LED, enfim, qualquer tipo de luz artificial para a gente clarear a nossa cena e conseguir gravar o nosso conteúdo, né? Se você grava à noite, você com certeza vai precisar, né, de um kit desse para você gravar os seus vídeos, porque não vai ter a luz do dia e a luz da lua não vai ser suficiente para você clarear a sua cena. Então, vou te falar hoje um kit básico que você pode ter, tá, para gravar os seus vídeos com mais qualidade. Então, começando pelos conceitos básicos, né? Quando a gente fala de iluminação, né, iluminar uma cena, a gente tem alguns pontos ali que seria a luz principal, luz de preenchimento e luz de recorte, luz de cabelo ou até mesmo luzes decorativas. Então, começando pela luz principal, que seria a luz que realmente vai clarear tudo, que vai realmente iluminar a sua cena, né, para você conseguir gravar o seu vídeo. A luz principal, tá? Tem várias formas de montar ela, mas o que eu recomendo para vídeos assim de conteúdo é o softbox a 45 graus. Né, de você. O que que significa isso? Softbox, aquela caixa, vou colocar uma imagem aí, tá? Padrão de iluminação de conteúdo, de, né, o cinema usa, qualquer tipo de produção vai utilizar um softbox, né, o mais comum de todos, né, para se utilizar como luz principal. O que vai variar é o tipo da luz em si que vai estar dentro desse softbox, mas o softbox é o padrão, né, de uso aí para dar mais qualidade. E o que que, né, seria o softbox, como posicionar ele seria a 45 graus do assunto, né? Eu aqui, no caso, sou o assunto, o softbox, ó, ele tá bem nessa direção aqui, apontado para minha cabeça, né, para o meu rosto, no caso. Então, é assim que você vai utilizar, tá? E como eu falei que seria básico, né, um kit ideal e básico para você utilizar, eu tô utilizando apenas duas luzes, né? Eu não tô utilizando de preenchimento, nem de recorte, né, de cabelo, nada disso. Eu estou utilizando a principal, né, que seria para iluminar realmente a cena, e estou usando uma luz, ela até é uma de preenchimento e tal, mas é uma luz colorida, né, uma luz de decoração. Não sei se vocês estão vendo aqui, ó, acho que dá para ver no canto aqui, uma luz azul. Ela está até apontada um pouco menos, deixa eu virar mais ela aqui, ó, dá para ver melhor. Tá? É uma luz azul que ajuda a dar ali um charme para a cena, né, para essa estética desse vídeo, né, essa luz azul. Então, ela não tá aparecendo na cena, né? Ela só tá vindo aqui, ó, dando um recorte com uma corzinha aqui na minha lateral, tá? Você pode utilizar assim também, ou então utilizar para decorar o fundo, decorar a parede, né? Decorar o seu cenário, tá? Aproveitando também como luz, uma forma de decoração, eu tô utilizando, né, as luzes aqui, ó, da minha sala, que são luzes indiretas, né? Tem a luz de teto ali no gesso, a luzinha ali, ó, indireta caindo ali nos quadros, tá? Isso também
vai trazer, né, um charmezinho ali, uma cor, né, um aspecto melhor para os seus vídeos, tá? Então, mas basicamente seriam essas duas luzes, né? Eu vou mostrar aqui para vocês. Primeiro eu vou mostrar, olha só como é que fica com a luz, né, essas da parede ali, ó, para vocês verem como é que já dá diferença. Olha só, deixa eu apagar aqui. Isso, aqui a gente tá só com o softbox, tá? E a luz colorida aqui na minha lateral, tá? Ó, já deu outro ambiente, né? Outro conteúdo, tá? Totalmente diferente. Até a janela ali até ficou legal ali com a, né, a claridade lá de fora na cortina. Mas aquelas luzes, né, do fundo também faz muita diferença, dependendo do conteúdo, claro. Às vezes o seu outro conteúdo, né, precisa, você quer transmitir esse ar mais escuro, mais sombrio, então vale muito, né? Você tem que testar realmente o que funciona para o seu conteúdo. Mas uma dica é aproveitar o que você já tem, né? Eu gravo meus conteúdos normalmente em casa, então eu aproveito aí a luz para, né, ajudar a decorar o meu cenário. Deixa eu acender lá de novo. E aí eu vou mostrar para vocês então como é que tá essa configuração aqui. Deixa eu pegar o celular aqui. Aqui, ó. Aqui, como eu falei, tá o softbox, tá? O celular vai compensar um pouco a claridade, então se ficar escuro ou claro, ó, o celular tá no automático, tá? Mas o softbox fica aqui, ó, num tripé, um pouco acima da minha cabeça, né, apontado pro meu rosto, né? Ele fica ali, ó, num tripézinho aqui, ó. Ali, ó, como eu tô gravando em casa, ó, tem coisa do bebê ali, mas fazer o quê? É o que dá, né? Mas tá aqui, ó. Softbox, e desse lado aqui, tá? Tem a luz azul, ó, que eu comentei. Esse aqui é um refletor, tá? De jardim. Refletor de jardim comum que eu coloquei ali. Ele é RGB, então ele tem várias cores, né? Tem, né, o todo colorido, ó. Ele vem um controle remoto. Então você consegue trocar de cor e você consegue utilizar ele ou para fazer esse detalhe, né, deixar uma corzinha, recortando, né, você, ou então joga ele para uma parede, né? Deixa eu mostrar aqui de novo. Ó, você pode jogar ele para uma parede e a parede vai ficar com a cor, né? Vai ficar colorida e ajuda aí, ó, a fazer uma composição no seu cenário, né? Bem bacana. Tempo atrás eu gravava em outro lugar e eu usava sempre essa luz colorida jogada na parede, tá? Eu gostava bastante também. A segunda luz, né, mais importante, né, de um cenário, de uma composição, seria a luz de preenchimento, né? Tem a luz principal, que é a que vai realmente clarear a sua cena, e tem a luz de preenchimento, que ela vai tirar a sombra que a luz principal vai causar, né? Que seria do lado oposto. No caso, no meu caso aqui, que seria desse lado aqui. Por que que eu não estou utilizando ela? Porque dá bem mais trabalho, daí você tem que montar duas luzes, dois tripé, ter mais espaço para colocar esse tripé, né? Eu já estou aqui, ó, quase colado na parede. A parede já está aqui, ó. Não dá um metro de distância. Então, né? Seria pela praticidade, né? Não precisar montar. Mas outro ponto, né, que faz realmente não precisar ter essa luz é que aqui não tá um ambiente tão escuro assim, né? Essa luz aqui consegue trazer uma claridade ideal, tá? A parede aqui do canto, ela não é branca, tá? Ela é um cinza bem clarinho, tá? E ele consegue rebater um pouco de luz para esse lado, tá? Então ele já consegue preencher pouca coisa. Se fosse branca, seria melhor ainda, porque o branco vai voltar bastante luz. Com certeza esse lado aqui estaria, mais claro. Mas tem as luzes do teto, do ambiente aqui, que também ajudam a dar um pouco mais de claridade. Então eu não preciso, né, para o meu gosto, para minha estética, ter essa luz de preenchimento a mais aqui para fazer a claridade da minha cena. Mas muitas vezes você pode estar gravando num ambiente que não tem tanta luz e a luz principal não consegue dar conta, né, de clarear tudo. Então você precisa ter, né, você pode escolher, colocar, optar por ter uma luz de preenchimento do lado oposto da principal. A luz de preenchimento é o quê? Uma luz mais fraca do que a luz principal, só para preencher as sombras, né? Você pode utilizar isso de outras formas também. Como eu falei, pode ter uma parede branca do seu lado que vai rebater a luz. Você pode utilizar um rebatedor, né, que o próprio nome já diz, é para rebater realmente a luz. Você pode usar uma placa de isopor ou até o rebatedor próprio, né, que seria ele é um painel branco que vai rebater essa luz, tá? É branco, mas tem outra, tem prata, tem dourado, tem diversas cores, né, que ele volta a cor que tá lá, né? O dourado vai vir uma cor mais amarelada, o prata vai vir uma cor bem chapadona, assim, prateada no caso, e o branco vem o suave, né? Ele só rebate a luz principal, tá? Mas é uma opção, não é uma luz que
Ah, se não tiver, não consigo gravar. Não, você consegue sim. E eu estou mostrando aqui para vocês como fazer isso. Então é isso, pessoal. Básico de iluminação, tá? Um kit ideal, tá? Barato, né? Você vai precisar somente de um softbox e uma luz de jardim ali, um painel de jardim. Softbox aqui você encontra aí por R$ 200, R$ 300 no máximo, já com tripé, lâmpada, a caixa, com difusor, tudo, tá? E o painel ali, R$ 60 custa um painelzinho daquele ali de LED, tá? 30 watts com controle RGB. Tá ok? Então você consegue fazer um cenário bom aí, ideal, sem gastar muita grana. Então é isso aí, pessoal. Espero que tenha gostado dessas dicas. Se gostou, deixa aquele like. Se ficou ainda com alguma dúvida, ou se você tem uma sugestão para me trazer aqui no canal, deixa aí nos comentários, né? Que eu vou fazer um vídeo para você, né, sobre essa sua ideia ou sobre essa sua dúvida, tá ok? Então dê o like, inscreva-se no canal se ainda não se inscreveu e até o próximo vídeo.